Fico contente que a minha cabeça tem o mesmo tamanho que eu ia há uns 7, 8 ou 9 anos atrás, quando fui para os Estados Unidos, usava este chapéu ainda e não tive que alterar o tamanho, portanto quer dizer que a cabeça que eu tenho ainda ficou maior. Tá bom. Tinha aqui tenho lá em casa umas 10 malas e esta está cheia de material. Estão a ver, ó. Então em vez de andar de um lado para o outro que as coisas, não, tem tudo sempre dentro de uma mala e quando tiver a carrinha, isso vai haver 2 ou 3 malas, uma só para a máquina de pressão, outra para a máquina de pintar e por dentro, para ter tudo sempre arrumadinho. Agora vou ter que tirar umas fotos aqui ou antes e ou depois, que é para depois pôr no site ou assim, vá, até já. Eles querem mudar a cor, não sei se já viram, é mesmo uma vendinha porreirinha. Eles querem mudar a cor deste branco e amarelo para cinza e creme, qualquer coisa assim. E é precisamente isso que eu vou fazer. A ver, tudo isto aqui é para ser, já foi lavado, agora a seguir vou dar reparação com um cimentozinho porreirinho, tapar os buraquinhos todos, estas coisinhas todas, fissuras todas porreiras. Já está ali a escadinha preparada. Começar a reparar isso tudo para secar. Hoje está a chover um bocadinho, mas como é nas paredes não tem problema nenhum. A água não está a bater lá e eu vou pôr o cimento, fica a secar, passo com uma esponjinha e fica bonito, que é para depois começar amanhã, se calhar se vier amanhã, começar a dar primário. Vamos ver. Wow, merci. Et là, il y a même de l'éclairage. Waouh. Ah ouais. Là, il y a même la haute. Fou. Il y a un placard. Il y en a partout. Oh. Boas, meu povo, estamos aqui de boa, já fomos buscar mais umas coisinhas, né? Estou a filmar com o telefone da Vanessa, portanto o vídeo é capaz de ficar um bocadinho diferente, não sei. Já fomos buscar, não consigo levantar, não é preciso, mais carninhas, que esta gente para comprar carne e comer é uma chatice. Intermarché, para quem precisa, o Intermarché está a vender... É de longe daqui é cimento de 2,40 m por 2,20 m e tem 2 almofadas e um saco de edredom de oferta, ou seja, este saco está aqui atrás. Vamos ver? Saco ou a capa de edredom. Portanto, quem quiser já sabe. De qualquer maneira, vá, fala aí, estás aqui há um ano, se vale a pena vir para cá ou não, quem estiver fora. Se as coisas correm bem, se não correm, se... Eu acho... É assim, vamos ser sinceros, depende da pessoa. A gente tem que voltar para as coisas, não é só falar. Ah, pois é. Acho que é mais por isso. Mas a gente está quase a equiparar só que a gente ganhava e comia nos Estados Unidos. Sim. Portanto, é o que eu digo, não podemos é trabalhar para a gente, se a gente trabalhar. Nós não fazemos isto todas as semanas. Não, 2 em 2 semanas ou assim. Que... Mas também está aqui, sei lá, uns 20 kg de carne desta vez, que a gente trouxe coisas diferentes, trouxemos, eu não me bloqueei já, lombo. Trouxemos lombo em vez de entrecosto. Trouxemos salsichas Chispe, sim. E como é que é o outro? Carne para cozida à portuguesa, chouriças, farinheiras, sim. Morcela de arroz, morcela preta. É só por causa... Não, eu vou... fazemos 2 vídeos. Ah, ok. Então vai, eu vou parar este vídeo e depois a gente já mostra mais um bocadinho. Sim. Então, pessoal, isto foi a carne que a gente comprou, lá no sítio das carnes. A carne que a gente comprou. Então vá, sei que temos aqui 42€. Eu não me lembro de quantidades. 42€ para o mês todo. Então, digo aqui eu. É que escolhidas? É acho que 2 a 3 kg que eu pedi. O que é? O que está a estar aqui a dizer? Diz. Deve dizer aqui. Façam vocês a conta. 2,20 kg. Aqui temos fibras. 3 kg que eu pedi. 3,415 kg. 3,5 kg, pronto. Aqui fibras. Temos Intermeada. Intermeada, que foi, é 1,8 kg. É sempre, eu peço 1 kg, fazem, estão a ver, é intermeada, é bom para fazer um churrasquinho e uma gordurinha, estão a ver, ó. Aqui é um xisto, estão a ver a pata do bicho. Aqui, isto é a pata do porco. Isto tudo aqui para fazer um cozidinho à portuguesa. Ah, eu vou partir só aos bocadinhos, vai por cima. E não só para cozinhar à portuguesa, também para dar saborzinho à sopa. Sopa. Isso, a gente congela e parte aos bocados, não sei como que eu não tenho martelo, isto é osso. Como é que eu vou partir isto? Mas ela está partida ao meio. Ah é? Ok, se está partida ao meio, bom. É 1,1 kg. Depois ainda tem aqui uns 2 kg de lombo, para aí. A gente parte ao meio, dá para 2 vezes. Dá para 2 vezes e bastante bem, se bem que agora também somos mais, né? Não está aqui. Não está aqui, mas pronto, é uns 2 kg, para aí. É. Depois tem... Vai, Vanessa, fala! É para te mostrar as febras primeiro. As febras? As salsichas, desculpa. Isto é salsicha fresca. Eu tenho uns 2 kg também. Aqui. Meu. Aqui. Estão a ver a salsicha fresca? Vocês chamam, o brasileiro chama linguiça, será? Sim. É. Então, vamos começar nos enchidos. Enchidos, que ela já se está a rir, porque ela e os enchidos. Aqui tem chouriço, 2 chouriços. Sim, mas já viste que está sequinho, está bem, tu notas logo que está bem curadinho? Não está? Olha, olha aí, sequinho, maravilha. Um chouriço. Dois, na verdade. 2 chouriços. Aqui tem farinheira. 2 farinheiras, que é um espetáculo. Isto é muito bom. Isto assado ou cozido. E depois isto tem... é... morcela. Tem... Não, não é morcela. Chouriço de sangue que se chama, mas eu chamava morcela sempre. 2 farinheiras, 2 morcelas e uma... Não, 2. Eu pensava que era uma grande. 2 morcelas de arroz. Que eu já não como isto há anos. Nem eu. Não, comi uma vez que a Andréia trouxe, lembras-te do café? E então, $40 de carne. Achas que isto dá para o mês todo? Tirando depois aqueles comidas que a gente... eu acho que sim, tirando peixe e outras coisas. Pois, que a gente coisa e tal, mas só carne. Carne de vários tipos, né? Enchidos e coisa e não sei o quê, né? Pronto, está aí, para vocês verem que €40 a gente custa um bocado a dar, mas comprar logo de uma vez e ficar logo com isso congelado e tal, e perde-se o tempo todo, que eu agora vou ensacar tudo aos bocadinhos e tal, 3 ou 4, pronto, para 3 ou 4 pessoas e tal, e está feito. Yeah. Adeus. Então, pessoal, vão ver? Ou seja, estava... Epá, a carne veio mesmo lá de baixo. Este lado estava praticamente vazio, tinha muita pouquinha coisa e agora já está cheio. E são muitos sacos de carne, já não contou, mas são muitos. E dá para o mês todo, basicamente. A gente vai intervalando aí. Sim, com peixe e sopas e coisas assim. E compramos, nós fomos ir à Praça da Fruta, mas como fomos tarde e a Praça da Fruta é só de manhã, nós compramos pastéis congelados. Compramos estes também. Mistura chinesa para saltear, capaz de ser bom também. E pronto, e é isso. Ou seja, foi dia de encher a arca e despejar a carteira. Mas pode ter tudo. Mas vale a pena, ou seja, quando se tem algum dinheiro. Tu poupas tempo, poupas tudo. Oh, vou filmá-lo. Oh, amor, tens de cortar que eu filmei-o. Ok, bem, eu vou. Vou lavar a louça, vou comer. Não, vou dizer adeus. Diz adeus.